No último domingo, uma embarcação pegou fogo próximo a um porto no município de Curralinho. Pessoas que estavam no porto no momento registraram o incêndio. Nas imagens, é possível ver o barco em chamas no rio. A embarcação ficou completamente destruída. A Polícia Civil informou que o caso foi registrado na Delegacia de Polícia Civil de Curralinho e que não houve feridos no acidente.